Quem foi que passou nesse mundo e pregou a verdade, plantou a semente da felicidade e orava por nós até mesmo na cruz? Quem foi que nos deu com a vida o caminho do céu? O seu sacrifício rasgou o véu que nos separava da presença de Deus. Não precisou de TV, nem de rádio ou jornal, mas no show dessa vida ele é o principal. Conquistou multidões com a força do amor. Mesmo cansado e ferido, jamais blasfemou. Foi réu sem pecado, sorriu, perdoou. Para um mundo sem rumo, o caminho mostrou. Quem é que vai voltar lá do céu? Se chama Jesus. Toca em mim, no meu coração, com tua mão ferida na cruz. Nos momentos escuros da vida, me ilumina com tua luz. Faz de mim, do meu coração, um altar que pulsa e reluz, pra que eu tenha a força do amor, que é o Senhor meu Jesus. Vai voltar lá do céu e todos verão sua luz. É o rei que se chama Jesus. Toca em mim, no meu coração, com tua mão ferida na cruz. Nos momentos escuros da vida, me ilumina com tua luz. Faz de mim, do meu coração, um altar que pulsa e reluz, pra que eu tenha a força do amor, que é o Senhor meu Jesus. Pra que eu tenha a força do amor, Senhor, meu Jesus.